Não perca na TV Belas. É satisfeito com este resultado? Sim, estou satisfeito com o resultado. Era isso que a gente pretendia, levar os 3 pontos. E tudo fizemos e conseguimos levar os 3 pontos. O que é que podemos esperar da equipa no próximo jogo? Próximo jogo vai ser a mesma entrega, a mesma garra. Lutar também por 3 pontos, que ainda temos mais 3 jogos. E o objetivo é estar entre as 8 primeiras equipas para ir para o Nacional. Viva as emoções do futsal com a TV Belas, numa organização da Associação Provincial de Futebol de Luanda.